Senhoras e senhores, é com imensa satisfação que a construtora líder em entregas está recebendo todos vocês nesta noite tão memorável e tão importante. Hoje estamos aqui para comemorar a entrega de mais um empreendimento da V3 Empar. O Brooklyn Residencial. O nome do bairro mais populoso de Nova York foi escolhido por ser o edifício com maior número de unidades já lançados pela construtora até então. Com apenas 7 anos de atividade, a V3 Empar está entregando o 11º canteiro de obras finalizado e orgulha-se por ser uma empresa 100% gaúcha. É gente da terra, valorizando e fazendo crescer gente da nossa terra. Agora, convidamos todos vocês para fazermos uma contagem regressiva. 11. Residencial Dom Joaquim 1. 10. Fragata Futebol Clube. 9. Condomínio Charqueadas. 8. Residencial Dom Joaquim 2. 7. Astoria Residencial. 6. Manhattan Residencial. 5. Residencial Novo Umuarama. 4. Parque Avenue Residencial. 3. Condomínio Jockey Club Master. 2. Prédios Comerciais. 1. Brooklyn Residencial.